Fala, gente. Bom dia. Vamos lá. Eu vou trazer só duas matérias aqui para vocês aqui nessa primeira edição. Uma delas eu considero extremamente séria, tá? E vou falar um pouquinho sobre ela, o meu ponto de vista, o que que eu acho, ok? Em primeiro lugar, eu só queria pedindo, já deixa aquele like no vídeo e compartilha, por favor, tá bom? Já dá o like agora para não esquecer, tá? E queria pedir também para quem já é inscrito, conferir o sininho se está ativado aí. E porque o YouTube tá fazendo isso aí com a gente aí, desativando sininho, like e tudo. E também queria pedir para hoje, especialmente hoje e amanhã, você ficar muito ligado aqui no canal, porque hoje e amanhã os palestinos prometeram fazer uma arruaça em Israel por todos os lados, pelo sul, pela Cisjordânia, sei lá o que mais. Os caras prometeram várias coisas, então vamos ficar ligado aqui no canal que eu posso entrar em breaking news a qualquer momento, tá? Então, se você também não estiver recebendo vídeos durante o dia, entra algumas vezes por dia aqui no canal para ver se tem alguma atualização, tá? Recados dados, vamos lá. Começar só com uma matériazinha rápida aqui para vocês lerem. O site está embaixo, o link. Tá bom? O realidadesrenenses.com.br. Tá aí, ó. Polícia egípcia acidentalmente atirou num jipe da IDF na fronteira. Isso aconteceu no sábado, foi divulgado só hoje à noite, tá? Ontem à noite, desculpa. Então, tá aí. Israel e forças egípcias continuarão a investigar o incidente excepcional de sábado à noite que não causou ferimentos nem danos, tá? A matéria está aí para vocês lerem, ok? Mas é uma matéria mais de curiosidade para vocês. Agora, o intuito desse vídeo aqui é uma coisa mais séria e mais grave, tá? É essa matéria aqui, ó. Tá, vamos falar um pouquinho sobre ela. Vou falar um pouco do meu ponto de vista. Eu posso estar certo, eu posso estar errado, não sei. É só o meu ponto de vista, beleza? A matéria é isso aí, ó. Ataque, preste atenção, tá, gente? Ataque de mísseis na próxima guerra não permitirá que cafés de Tel Aviv permaneçam abertos. Alerta geral da IDF. Alerta geral da IDF. Prestou atenção? Eu não coloquei isso que eu quis. Essa matéria é do Jerusalem Post. Quem quiser, entra lá e confere, tá? Tá lá. Quem não falar inglês, traduz. Tá lá, alerta geral da IDF. Ok? Então tá aí. Alerta geral da IDF. Tem umas partes que eu sublinhei só que eu achei mais importante para falar para vocês. O resto vocês, por favor, entrem e leiam essa matéria e compartilhem o máximo possível, porque por essa matéria eu acredito que Israel vai entrar em guerra em breve, muito, muito em breve, tá? Alerta geral da IDF. O chefe do comando de frente interno da IDF alerta que a próxima guerra de Israel será mais desafiadora e complexa. Ok? Já começa por aí, tá? Eu vou ler só essas partes que eu marquei aqui, que eu achei que são mais importantes. Na próxima guerra em Gaza ou no norte, assim com o Hezbollah aqui, tá? Os moradores de Tel Aviv não poderão tomar seu café, disse o general Tamir Yadai em uma conferência para chefe das autoridades locais. Olha isso, em 2019, quer dizer, os caras já estão prevendo alguma coisa para 2019, tá, gente? Comenta aí o que que vocês acham, comentem. Em 2019 haverá uma ameaça mais complexa e desafiadora para Israel, juntamente com as capacidades com as quais estamos familiarizados. Ou seja, a coisa vai ser mais complexa do que Israel está acostumado, tá? A outra realidade geoestratégica que nos apresenta novos desafios e ameaças. Ok? Aqui um pouquinho mais para baixo. Não há contestação de que a ameaça à frente israelense na próxima guerra será muito desafiadora, especialmente em torno da capacidade de garantir os serviços essenciais para a população civil e a resistência e a resiliência da sociedade israelense. Tá? Aqui eu não marquei, mas eu vou ler um pedacinho para vocês.
Aqui no norte está o Hezbollah. Então, está aqui. O Hezbollah é conhecido por ter reconstruído seu arsenal desde a última guerra entre os dois, Israel e o Hezbollah, no Líbano, em 2006, com pelo menos 100 mil foguetes de curto alcance. Os caras têm 100 mil. Eles estão baixando aqui, porque pelo que o pessoal sabe, o que a gente sabe é 150 mil. Mas vamos lá. Pelos seus 100 mil foguetes de curto alcance e vários milhares de mísseis que podem chegar ao centro de Israel, incluindo Tel Aviv. Enquanto isso, na frente sul, Gaza, de Israel, acredita-se que o Hamas tenha pelo menos 10 mil foguetes e morteiro, e a Jihad Islâmica, que também está dentro de Gaza, terá cerca de 8 mil foguetes. Então, se junta um com o outro, com o outro, com o outro, deu ruim, tá? E aqui embaixo eu marquei mais um pedacinho. O Oriente Médio é organizado de maneira diferente. Existe a possibilidade de lançar campanhas militares na frente norte e sul, Gaza e Líbano, Hamas e Hezbollah, tá? O que estamos cientes das tentativas de coordenação. Aí vocês continuem lendo a matéria, por favor. Eu acho que Israel está se preparando para uma guerra de duas frentes em 2019. Comentem o que que vocês acham. Eu acho que vai ser pesado. E eles falam em evacuar o povo aqui do norte, onde eu moro aqui. Eu não quero ser evacuado. Eu quero ficar e dane-se, mas enfim. Só se eu for preso para poder ser evacuado para algum abrigo lá, não sei onde, tá? Mas se acontecer, eu vou tentar registrar tudo que der para vocês sempre em live. Então fiquem sempre ligados aqui no canal. Fiquem sempre ligados aqui no canal e fiquem sempre comigo, tá bom? Eu não tô alertando nada, eu só tô transmitindo uma matéria que saiu no Jerusalém Post com alerta geral. Esse alerta geral não fui eu que inventei. Vocês podem conferir a matéria lá. Eu só traduzi a matéria para vocês, tá? Gente, agora uma coisa que o pessoal fala: Israel vai ganhar. Vocês lembram da Guerra de 6 Dias? Vocês lembram da Guerra do Yom Kippur? Ok, tudo bem. Só que a gente só tem que lembrar uma coisa: são outros tempos. Naquela época os caras não tinham mísseis para ficar jogando aqui. Hoje em dia Israel tem muito, muito míssil, mas os caras também têm, tá? E a guerra não vai ser de soldado contra soldado, de tanque invadindo, ou até mesmo de caça. Vai ser uma guerra de míssil para lá e míssil para cá. E Israel, desse tamanho, tem o risco de virar um queijo suíço, porque já foi provado aí com esses 500 foguetes ou mísseis lançados aí de Gaza que o Iron Dome não pega tudo. E até porque muitos desses mísseis do Hezbollah, que vem do norte, eles não podem ser abatidos pelo Iron Dome, porque o Iron Dome ele pega foguetes menores. Tem outros mecanismos de defesa, como por exemplo o Patriot, mas será que tem o suficiente? Não, Israel não tem 100 mil Patriots para segurar a onda. Então, a próxima guerra, que provavelmente vai ser sim em 2019, vai ser crucial para Israel. Se Israel vai ganhar ou vai perder? Não sei, tá? Já ouviram aquele ditado: não se pode ganhar todas? Tomara que sim, mas eu não sei. Se for uma guerra convencional, agora vai a minha opinião. Não tem como uma guerra convencional contra Israel agora. Tipo assim, Israel não pode fazer uma guerra convencional. Vai ter que usar bombas nucleares miniaturizadas, gostem ou não, ok? Porque não vai ter como Israel fazer frente com Hamas, Jihad Islâmica no sul, Hezbollah no norte, que é gigantesco. Hezbollah é forte pra caramba, e o Irã vai entrar na festa também, e mais um outro país árabe aproveitador. Então prestem atenção, Israel vai ter que lançar mão de bombas nucleares miniaturizadas, sim. Aí a Rússia não vai gostar, vai querer lançar Israel. Aí os Estados Unidos vai falar: opa, peraí. E aí sim pode correr o risco de uma terceira guerra mundial. Tá, mas eu já estou indo muito além. Eu não acredito que chegue a isso tudo. Eu acredito que, se Israel ver que vai dar ruim, que vai perder, ele vai lançar mão de bombas nucleares, sim, miniaturizadas, para pegar o Líbano. E Gaza não. Gaza dá para destruir com bomba convencional. Agora, a parte do Líbano e Síria,
Eu acredito que vai ter que, se o cerco fechar mesmo, eu acredito que vai ter que usar bombas nucleares miniaturizadas. É só a minha opinião. Eu não sou nenhum estrategista militar, mas eu só sou um cara que gosta de olhar sempre pelo pior lado, entendeu? É isso. Não vamos se basear nas guerras passadas, tá? Eu tô vivo hoje, amanhã não tô mais. Você tá vivo hoje, amanhã não tá mais. E a guerra ganha ontem pode não ser ganha amanhã. É o que eu tô querendo dizer. Tá, gente? O vídeo já tá meio longo, eu já falei pra caramba. Agora eu quero ver os comentários de vocês aí embaixo. Por favor, não me xinguem, não me chamem de louco, não me chamem de qualquer coisa. Só comentem o que vocês acham, porque tá aparecendo que Israel já sabe que vai ter sim uma grande guerra de duas frentes em 2019. Like no vídeo, compartilha, se inscreve no canal, colaborem com o canal, fiquem ligados hoje aí e vamos ver se os palestinos vão cumprir as ameaças de arruaça por Israel, tudo aí que eles prometeram aí. Beleza? Forte abraço, até mais tarde. Valeu!